Olá pessoal, bem-vindo ao meu canal. Hoje eu vou ensinar vocês a consertar uma frente de gaveta, né? Isso aqui é uma gaveta, ela já está com problema, tá vendo? A frente dela saiu, tá? O cliente aqui conseguiu tirar a frente de gaveta e antes dele mesmo dar uma solução, ele pediu para mim arrumar e eu trouxe aqui para me fazer o vídeo para me arrumar. O que eu vejo com frequência na casa dos clientes, né? O pessoal vai arrumar a gaveta, principalmente essa frente que cai aqui, né? Que vocês podem ver, ó, ela já está sem a cantoneira, tá vendo? A cantoneirinha de plástico essa está quebrada. Eu vejo muito na casa do cliente. Né? O pessoal encaixa a frente de gaveta aqui de volta e adiciona prego aqui na frente. Né? Bom, primeiro, o prego não vai segurar legal, porque por causa do MDP aqui do outro lado. E esteticamente também não fica legal, não fica bonito, né? Imaginou dois pregos aqui na frente, não vai ficar muito bonito. Então vou ensinar vocês a consertar e colocar essa frente de gaveta. Essa frente de gaveta vocês vão ter que comprar um material, tá? Porque realmente não dá para consertar, assim, fazer o serviço com o que a gente tem em casa, né? E essa frente de gaveta aqui eu vou consertar ela com... Vou pôr o Zamac, que é essa cantoneirinha aqui de metal. Ela é super resistente, muito usado em planejados e agora chegando no mercado de móveis convencionais, e ela é muito resistente, vai dar uma boa segurança para essa gaveta. Então primeiramente eu vou limpar, tá? Vou tirar a cantoneira antiga, bom. E aqui também vou tirar o parafuso antigo. Aqui já vou colocar o Zamac. Que é onde é que estava a cantoneira. Ela vai ser fixada. Só que você não fixa no mesmo buraco que estava. Tá? Você tem que dar uma... Muda ela de lugar para ela ficar mais segura. Tá? Aqui onde é que estava. Aqui onde é que eu fixei agora. Tá? E do outro lado a mesma coisa. Então você vai colocar aqui. Fixar. Agora não tem muito segredo. É só refazer o encaixe dela. Vou tirar o puxador aqui para ficar mais fácil da gente fazer, para vocês acompanharem melhor. E vou usar essa cola aqui, vou mostrar de perto para vocês, tá? Essa bola, essa cola, ela chama Tech Bonder, tá? É uma cola que a gente compra para usar em móveis mesmo. E você pinga duas, três gotinhas. Se você não tiver essa cola aqui, você pode usar cola normal de madeira. Só que você vai ter que esperar um pouquinho para o resultado, tá? Essa cola aqui, ela seca instantâneo. Então você... colocou aqui e agora vou parafusar a cantoneira aqui, ó.
Agora o outro lado. A frente está colocada. Tá vendo? E vê que aqui não ficou marca nenhuma. Colocada com a cantoneira. Agora eu vou fechar. Recolocar o fundo da gaveta. Recoloquei o fundo. O fundo ele encaixa aqui. Tá? Então você recolocou o fundo. Agora vou repregar aqui onde é que estava pregado. E colocar de volta o puxador, tá? Colocar de volta o puxador. E agora é só levar ela pro cliente. Ver aqui que tá bem fixa. A frente não vai sair mais, tá? A cola já secou aqui, né? Essa cola, a gente compra ela para fazer montagens de móveis, tá? Consertos rápidos, mas tem aquela famosa também, tá? Você pode usar ela, tá? Cola instantânea. E para você que gostou do vídeo, deixa o like. Se inscreva em nosso canal. Se você tem sugestão para vídeo, deixe nos comentários. E até uma próxima, pessoal. Valeu, um abraço.